Palavra final com Alexandre Garcia, direto de Brasília. Olá, amigos da Oeste. O Supremo decidiu que a proibição de botar político na direção de estatais está valendo. É constitucional. É uma lei de 2016. É uma lei muito moralizadora. É a do governo Temer, que teve várias leis moralizadoras. Só que o presidente Lula nomeou políticos para estatais. Pegou o Banco do Brasil, o Banco do Nordeste, Caixa Econômica, que é mais Petrobras. Né? O senador saiu do Senado e já foi para Petrobras, por exemplo. Mas aí entrou, com lá para o BNDES foi o Mercadante, aí entrou com uma liminar e Lewandowski deu a liminar. Olha, essa lei é inconstitucional, pode nomear. Ele nomeou. Agora o Supremo... Disse que a lei é constitucional, não fere a Constituição. Está valendo e é moralizadora. Só votaram contra o próprio Lewandowski, que deixou o voto lá, já está no Ministério da Justiça, o novo ministro Dino, indicado por, pelo presidente Lula, e Gilmar Mendes. Os outros confirmaram a lei. Só que disseram: não, mas quem já foi nomeado estava protegido pela liminar, e se tiver que sair agora. Vai prejudicar a administração pública. Então, tudo bem. A lei é constitucional, a lei é lei, a lei é moralizadora, mas tudo bem passar por cima da lei. Eu vi no site do Correio Brasiliense o destaque para uma entrevista que foi dada pelo presidente do Tribunal de Justiça do Distrito Federal. Destaque, né, o, o título, é quando o jornalista, o editor, examina o texto e vê qual é a frase mais forte e ele puxou a frase seguinte das inúmeras respostas que deu o presidente do Tribunal de Justiça. Aspas. O papel do judiciário é cumprir as leis e a Constituição. Fecha aspas. Como isso é um óbvio ululante? Eu imagino que o editor que puxou a frase fez uma ironia, né? Lembrando, puxando a orelha. Olha, Supremo, papel do judiciário é cumprir as leis e a Constituição. Não. Gente, todo mundo sabe a situação da economia das empresas. Agora a grande Coteminas, maior empresa de tesselagem, tecidos do país, conseguiu recuperação judicial. Está devendo, tem uma dívida de 1 bilhão e 100 bilhões para 15 bancos, principalmente Banco do Brasil, Bradesco, BTG Pactual. Ela tem acordo com a chinesa Shen. Que já emprestou para ela 20 milhões de dólares. Depois disso, demitiu 700 em Blumenau, provavelmente da Artex, sua subsidiária, também é do mesmo grupo, é a M. Martin, a Santista, são marcas que o grupo tem, o Amo Varejo. Foi uma tutela de urgência decretando a suspensão das cobranças de suas dívidas. Eu conheci o fundador, José de Alencar. No dia, eu acompanhei. A inauguração da Coteminas lá no Rio Grande do Norte e um grande empresário. Estava atrás do balcão com o pai dele vendendo tecido e fez a Coteminas. Ele morreu. Era vice-presidente do Lula. Até eu lembro que José Dirceu me disse: "Nós não vamos ficar mais puro sangue vamos fazer acordo do outro lado". Eles foram procurar o maior empresário de Minas e Lula foi eleito junto com o seu Alencar. Pois o filho dele, o Josué, que é presidente da FIESP, foi afastado até, depois voltou, é que está dirigindo a empresa agora. Só para lembrar, Josué Gomes da Silva. Só para lembrar que as coisas não estão fáceis, inclusive para grandes empresas aqui no Brasil. Por isso é que o Copom reduziu pouco e o governo fica correndo atrás de impostos e aí cobra mais impostos ainda das empresas. E cria um círculo vicioso. Quando todo mundo sabe que o círculo virtuoso é gerado por pouco imposto. É porque quanto mais imposto, mais o empresário se sente oprimido e com a necessidade até de sonegar. Né? Só que os governos não entendem isso, principalmente quando incham e vão precisando de dinheiro e não administram direito. E é aquela bagunça generalizada no Estado que é para servir a nação porque a ação sustenta o Estado para isso. De Lisboa, Alexandre Garcia. A palavra final com Alexandre Garcia, direto de Brasília.